Salve rapaziada, Thiago na área, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Ai caramba! Vídeo de hoje, galera, tô fazendo uma trilha aqui com meus amigos. Já estão logo aqui mais na frente. Aí. Fazendo uma trilha com meus amigos aqui, galera. Vim dar uma pescada aqui no rio. Nunca tinha andado por aqui, galera. É um lugar que eu não conheço. Vamos ver aqui até onde dá, que é na beira do rio, galera. Lá, a poeira tá comendo. Teve um inscrito do canal aí que me pediu uma vez pra me fazer, trazer esse conteúdo aqui no canal, que é fazendo trilha com meus amigos. Meus amigos têm uma moto igual a minha também, que é uma Bros. Esse caminho aqui é doido, viu? Olha a poeira. Por aqui que ele foi? Foi. É galera, acho que eu entrei errado. Ele foi por ali. Deixa eu voltar aqui, tô errado. Se você não é inscrito no canal ainda, galera, se inscreva, deixa seu like, que tem vídeo novo toda semana. 2, 3 vídeos por semana, depende da minha carga horária. É, galera, acho que o título do vídeo não vai ser fiz trilha com meus amigos, não. É me perdi dos meus amigos. Achei você, rapaz. Eu tava perdido ali. Eita, Divan, que lugarzão aqui parece que é mais bonito, viu? Hã? Vou botar aí. Eu me perdi, pá, comecei a subir lá por... Ei, Leandro, eu fui ver na reta. É, né? Eu passei direto ali, eu cacei pra não ter poeira do Leandro, né? Eu tô errado. Chama! Eita! Galera, vai entrar na mata aqui agora, galera. Vou guardar a moto. Ih, a moto morreu. Do guidão. Rapaziada, é um local aqui onde a gente veio e vamos descer ali. Sei lá, pra ver como é que... Aqui é bonito, cara. Caramba, que bonito aqui, cara. Você é doido. Olha, rapaz, bonito demais aqui. Ah, Edmar, aqui tu não conhecia, não. Ah, é a altura, doido. Que da hora. Ah, aqui eu vou tomar um banho. Olha, eu vi esse lugar aqui, lá do outro lado de lá, tinha até canoa aqui, acho que tiraram. Aí eu falei, rapaz, vou correr dormir pro nós dois, lá do outro lado, qualquer dia desse aqui. Ora! É, Dudu, vou tomar até um banho de fã agora, depois disso. Uma corda? Como assim, Divan? Ah, pra pular, né? É, rapaz, cara, aqui é bonito, cara. É doido. Ali já é o sistema grill, né? Só pra curtir, viu, Divan? Mas dá peixe, tá não? Se o cara jogar direitinho.
Está aqui o local aqui para vocês, rapaziada. Você vê como é da hora. É um mato fechado, galera, aqui. Ó, tem um pezinho de manga ali. Ó, não tinha visto esse pé de manga, que é outra estrada que vai mais para dentro. E é isso aí, galera. Vou ver se eu pego alguma coisa ali, meus amigos de peixe. Tá tudo pra vocês. Eu vou deixando por aqui, galera. Vou ficando por aqui. Se tiver dando peixe ali, eu faço outro vídeo pra vocês, tá certo? Fica no lugar do canal aí. Se caso der peixe ali, eu faço outro vídeo pra vocês. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Obrigado por ficar assistindo até aqui. É um vídeo curto mesmo. E até o próximo vídeo, galera. Fui!